interrompemos a programação para transmitir ao vivo a cerimônia de inauguração da pista oeste da Via Mangue, considerada uma das maiores obras viárias da capital pernambucana. Acompanhe. Passamos a palavra ao senhor Geraldo Júlio, prefeito do Recife. Boa tarde. Boa tarde a todas. Boa tarde a todos. É um grande prazer poder participar desse ato aqui hoje com vocês. Eu quero cumprimentar a excelentíssima senhora presidenta Dilma Rousseff, dando-lhe as boas-vindas aqui à nossa cidade do Recife. Cumprimentar o nosso governador João Lira Neto. Cumprimentar a minha esposa Cristina Mello. Cumprimentar o ministro das Cidades, Gilberto Ocki. Quero também cumprimentar o ministro da Educação, Henrique Paim. Cumprimentar o secretário de Comunicação Social, Thomas Traumann. Cumprimentar o senador Armando Monteiro, senador Humberto Costa, deputado federal Fernando Ferro, a deputada federal Luciana Santos, o deputado federal Pedro Eugênio, o deputado João Paulo, o deputado Pastor Vilauba. Cumprimentar a construtora responsável por essa obra, no nome de Fernando Queiroz Galvão. Cumprimentar os deputados estaduais, secretários estaduais, municipais, vereadores aqui presentes. Cumprimentar a todos e a todas que estão aqui e cumprimentar especialmente e abraçar especialmente os trabalhadores e as trabalhadoras que construíram essa que é uma grande obra. Aqui de nossa cidade. Eu quero, presidenta, inicialmente, começou 3-1, começou 3-1, a Copa começou bem. Eu quero, presidenta, cumprimentar as lideranças, claro, todas as lideranças aqui presentes, claro. Pessoal da imprensa também que está aqui, merece nossos cumprimentos também. Eu quero, presidenta, inicialmente, dizer da alegria de nós podermos estar aqui entregando algo tão importante à população, porque já hoje será aberta ao tráfego a pista oeste aqui da Via Mangue, já oferecendo um serviço de muita qualidade a milhares de pessoas que vão poder usar essa via. Também, presidenta, fazer dois breves esclarecimentos nessa fala de agradecimento que nós fazemos aqui. Um esclarecimento rápido com relação ao financiamento dessa obra, que muitas discussões aconteceram aqui em nossa cidade, na imprensa, na mídia local, na política local, com relação ao financiamento dessa obra. Mas o que é importante, presidenta e todas as autoridades, governador aqui, o que é importante é que essa é uma obra que vai oferecer serviços à população, oferecer ao povo mais qualidade de vida numa coisa importante que é a questão da mobilidade. Então, as discussões sobre financiamento, eu acho que a gente conclui com uma frase simples, direta e rápida. Essa obra é uma obra paga pelo povo, para o povo, para servir a qualidade de vida do povo. Agradecer também ao ministro Gilberto Ocki, presidente, e quero aqui fazer um registro em relação à atitude, à conduta, à forma como o ministro se comportou e conduziu esse processo desde a visita que fizemos aqui no dia 23 de maio. Eu estive aqui, presidenta, com o ministro, no dia 23 de maio. Nós visitamos a obra, identificamos as condições da obra, o que poderíamos fazer, combinamos de retornar. No dia 5 de junho, voltei à obra com o ministro Gilberto Ocki e nós combinamos que, no dia 13, estaríamos aqui realizando essa visita, esse ato, exatamente da forma como esse ato está ocorrendo hoje. Então, eu quero aqui, presidenta, fazer esse registro ao ministro Gilberto Ocki, pela forma como ele conduziu, e eu procurei conduzir esse processo também da maneira mais equilibrada, mais séria, mais educada, mais elegante. Quero aqui agradecer a sua equipe, presidente, em nome do ministro Gilberto Ocki. E falar do mais importante dessa tarde. O mais importante dessa tarde é exatamente essa obra que nós estamos aqui. Uma obra cuja ideia inicial, o primeiro pensamento, a primeira reflexão sobre ela, é uma reflexão que tem certamente mais de uma década, muito mais do que isso. Uma obra que foi pensada num tempo em que muitas cidades no mundo afora ainda priorizavam o transporte individual. E muitas cidades no Brasil, não era diferente, se imaginava que o transporte individual poderia ter condições de resolver a questão da mobilidade nas cidades. Hoje a gente sabe que essa realidade no mundo inteiro
ela já não é mais aceita, o transporte público, andar pela cidade, o pedestre tem a prioridade. O Recife, há 13 anos atrás, tinha 300 mil veículos. Hoje, já chegamos a quase 650 mil veículos, presidenta, numa rede viária que sustentava praticamente 300 mil. Então, a necessidade da gente fazer a inversão de prioridades, da gente poder ter o pedestre priorizado, as ciclovias, o transporte e meios alternativos de transporte, e, sobretudo, o transporte público, precisam ser priorizados. E essa obra aqui vai oferecer 5 quilômetros, praticamente, de calçada, de uma calçada de belíssima qualidade, onde as pessoas, os recifenses, poderão andar com muita tranquilidade, se deslocar com muita tranquilidade, e também aqueles que usam a bicicleta. Para a nossa alegria, para a nossa felicidade, aqui no Recife vai crescendo a cada dia as pessoas que vão usando a bicicleta como meio de transporte no seu dia a dia, para trabalhar, para levar o seu dia a dia. E essa obra vai oferecer 5 quilômetros de ciclovia de grande qualidade, com grande segurança, onde muita gente vai poder cruzar aqui praticamente o bairro inteiro usando a bicicleta no seu dia a dia, como meio de transporte. Então, o pedestre e a bicicleta estarão priorizados e também o transporte público, porque já na próxima segunda-feira, presidenta, nós poderemos já colocar em funcionamento uma faixa azul aqui na Domingos Ferreira, de 6,5 km, que vai priorizar o transporte público e que vai oferecer a 17 mil passageiros por hora, no horário de pico, mais velocidade. Então, se quem vai passar de carro aqui na Via Mangue vai reduzir o tempo de cerca de meia hora para cerca de 5, 6 minutos, e isso vai ser muito bom, são milhares de pessoas que vão ter esse benefício, mas também aqueles que passarem pela Domingos Ferreira no transporte público também vão ter um belo benefício de andar pela faixa azul, que é a faixa exclusiva de ônibus, e de ter o seu tempo de deslocamento reduzido, podendo dedicar mais tempo à sua família, podendo dedicar mais tempo aos seus estudos, podendo dedicar mais tempo à sua vida. E um último registro, presidenta, de agradecimento que a gente faz aqui, é um agradecimento aos 2.400 trabalhadores e trabalhadoras que construíram e que realizaram, que transformaram em realidade essa obra. Aqui a gente tem alguns deles, e em nome deles aqui eu queria agradecer a todos os 2.400 que transformaram isso aqui em realidade. Há 17 meses atrás, eu tive a oportunidade de, assim que assumi a Prefeitura do Recife, via obra, conversar com os trabalhadores, ver o andamento da obra, visitei a obra e estive com os trabalhadores. E quero aqui hoje fazer um agradecimento a esses trabalhadores, a essas trabalhadoras, que um ano e meio depois entregam a obra e a obra já fica disponível para a população do Recife. Obrigado, trabalhadores, obrigado, trabalhadoras, o povo do Recife vai ter esse benefício. Obrigado. E agora fará uso da palavra para o senhor Gilberto Ock, ministro das Cidades. Bem, boa tarde a todos. Boa tarde, presidenta Dilma Rousseff. Quero cumprimentar aqui o governador João Lira Neto, o prefeito Geraldo Júlio, que acabou de falar, com a sua esposa Cristina Mello, os ministros Henrique Paim e Thomas Traumann, senadores Humberto Costa e Armando Monteiro aqui presentes, deputados federais João Paulo, Fernando Ferro, Luciana Santos, Pedro Eugênio, todos os servidores da Prefeitura, em nome do secretário Vitor Vieira, de Infraestrutura, a todos da Caixa Econômica Federal, em nome do vice-presidente Medalha, quero cumprimentar aqui a construtora e também aos colaboradores da Queiroz Galvão. Eu quero deixar um abraço aqui a Fernando Queiroz Galvão, e a todos que fazem essa obra. E a minha palavra aqui é muito rápida, muito breve. Quero dizer que nesses 4,5 km de Via Mangue, que será entregue nessa faixa aqui hoje, são recursos do povo brasileiro, mas por determinação da presidenta Dilma Rousseff. São recursos que voltam para a população em termos de benefício. Operações essas que trazem os recursos que são arrecadados no Brasil, aqui para a Prefeitura do Recife, que tomou um empréstimo para fazer grande parte dessa obra, uma obra que tem aqui um valor de R$ 433 milhões, onde R$ 331 milhões é um financiamento concedido à Prefeitura do Recife. E a outra parte é uma contrapartida direta da Prefeitura do Recife. Mas eu não poderia deixar de aproveitar esse momento para dizer
que além desses 4,5 quilômetros de infraestrutura, de uma via selecionada, perfeita, que vai facilitar a vida do povo do Recife e também da grande região metropolitana aqui do Recife, alinhados a isso, eu quero dizer ao governador do estado, nosso querido João Lira Neto, que somados a esses 4,5 quilômetros, ainda temos 51,5 quilômetros de benefícios para a população de Pernambuco, através do BRT, dos corredores de transporte, dos terminais de integração e de todo um investimento sendo feito também no metrô e nos BRTs e lá no terminal da Copa. Então, amanhã, quando a Copa do Mundo iniciar aqui em Pernambuco, nós teremos, com certeza, a facilidade para que o pernambucano e todos os turistas brasileiros e estrangeiros possam usufruir já de parte importante da mobilidade para se locomoverem até os estádios aqui de Pernambuco. Então, parabéns ao prefeito Geraldo Júlio, parabéns ao governador, mas parabéns, presidenta Dilma Rousseff, por esses investimentos aqui no estado de Pernambuco. Muito obrigado, um grande abraço a todos. Convidamos a presidenta da República, o governador de Pernambuco, o ministro das Cidades e o prefeito de Recife a descerrarem a placa alusiva à via, à visita à Via Mangue. Palavra, presidenta da República, Dilma Rousseff. Eu estava pensando que era o senhor, governador. Primeiro eu quero cumprimentar, eu vou olhar isso, tá? Pode deixar que eu vou olhar. Quero primeiro cumprimentar aqui os trabalhadores. Eu cheguei aqui e vi todos os trabalhadores que ainda estão aqui na obra ali. E quero dizer que é um momento muito especial falar com vocês, porque os verdadeiros heróis dessa obra são os trabalhadores desse país que a constroem com as suas mãos. E queria saudar também o governador de Pernambuco, João Lira Neto. Cumprimentar o prefeito de Recife, a senhora, Geraldo Júlio e Cristina Mello. Cumprimentar os nossos ministros de Estado, Gilberto Ock, das Cidades, Henrique Paim, da Educação, Thomas Trauma, da Secretaria de Comunicação Social. Combinar os senadores Armando Monteiro e Humberto Costa. Cumprimentar os deputados federais, Fernando Ferro, João Paulo, Pedro Eugênio, Pastor Vilalba de Jesus, Luciana Santos. Cumprimentar o senhor Fernando Queiroz Galvão, membro do Conselho de Administração da Queiroz Galvão. Em nome dele, eu cumprimento os empresários responsáveis pela obra. Cumprimentar a imprensa, os senhores e senhoras jornalistas, fotógrafos e cinegrafistas. Hoje é um dia especial. De manhã eu estive em Brasília inaugurando um BRT de 42 quilômetros. E hoje estou aqui inaugurando a Via Mangue e essa maravilhosa ponte estaiada. Ambos, tanto o corredor BRT de Brasília como a Via Mangue aqui em Pernambuco e essa ponte estaiada, que de fato é uma obra de arte, elas fazem parte do esforço do governo federal. Nunca antes o governo federal tinha investido em mobilidade urbana. Vocês sabem por quê? Porque consideravam que mobilidade urbana não era função do governo federal. E daí o que aconteceu nesse tempo todo? Aconteceu que não tinha obra de metrô, não tinha obra de mobilidade urbana. BRT, que é uma espécie de metrô sobre rodas,
quando o caminho é exclusivo, e o VLTs, que é aquele veículo leve sobre trilho. Isso não existia no Brasil na proporção que o país merece. Aí houve uma decisão no final do governo do presidente Lula, no sentido de que a gente tinha, sim, de voltar a investir nas cidades brasileiras e no transporte urbano de massa. E aí, a partir daí, começou toda essa questão da mobilidade urbana. Quando eu fui eleita, continuando esse processo, nós destinamos 143 bilhões de reais, montamos uma carteira de 143 bilhões de reais. Uma parte era orçamento geral da União, a outra parte era financiamento dos bancos públicos federais. E por que dos bancos públicos federais? Porque os bancos públicos, eles oferecem o dinheiro há 30 anos e há uma taxa de juro mínima em relação à taxa de mercado e com uma carência de 5 anos para pagar. Caso contrário, a conta não fecha. A conta nem fecha porque os estados e as prefeituras sozinhos não têm recursos suficientes em todo o Brasil, em qualquer estado do Brasil, incluindo São Paulo, que é o estado mais rico da federação. A conta não fecha se o governo federal não entrar no jogo. E aí nós entramos no jogo, porque em tempos de Copa a gente sabe que só um time ganha a partida. Ninguém individualmente ganha partida, ninguém. Agora, o governo federal é o atacante, porque entra com muito dinheiro, eu quero falar para vocês, não é pouco, não. E no passado não tinha isso, não. Ninguém do governo federal colocou dinheiro em 9 metrôs. Nós estamos colocando dinheiro em 9 metrôs. Uma quantidade grande de BRTs, quilômetros e quilômetros, e quilômetros e quilômetros de VRTs. Então, eu chego aqui no Recife muito feliz, porque o corredor Via Mangue é um corredor que melhora o cotidiano da vida aqui na cidade do Recife, moderniza todo o transporte urbano de massa. Vocês olham que uma obra dessas, ela vai ter 3 características. A primeira e talvez a mais importante é ganhar tempo. Ganhar tempo para quem? Para os trabalhadores, para as trabalhadoras, para donas de casa, para as mães de família, para os pais de família, para os pequenos empresários, para os médios empresários, enfim, para todos os habitantes de uma cidade que preferem usar o transporte de massa ao invés de usar o transporte individual. Não tenho nada contra o transporte individual. Sei que, para muita gente, ter seu carro próprio é um sonho. Sei disso e acho que, se a gente melhorar o transporte público de massa, o que vai acontecer? As pessoas, nos dias de semana, vão preferir o transporte coletivo. E, quando ela for passear e não tiver aquele sufoco para chegar no trabalho, na faculdade, na escola, enfim, na sua atividade pública, ela pode usar seu transporte privado. Agora, o transporte público, quem vive em grande cidade tem de compreender a importância do transporte público de massa. E é isso que nós estamos fazendo no Brasil. Aqui, eu acredito que a inauguração da Via Mangue ela tem quase 5 quilômetros. É uma solução, eu sei, para o trânsito da Zona Sul, vai desengarrafar e vai também melhorar outras vias que eram congestionadas. O ministro me disse que aqui nós vamos ter uma grande melhoria, né, para as pessoas que moram em alguns bairros da cidade e utilizam a Via Mangue. Por quê? Porque é a segunda questão. Vai reduzir muito o tempo de viagem. Leva mais de 1 hora para sair do centro para chegar no final da Boa Viagem ou em Piedade. Então, quando você reduz o tempo, você está ganhando vida. Você reduz tempo para ganhar vida. Vida com quem? Com a família, com os amigos, com os parentes. Usufruir,
né, dessa relação afetiva, que é aquilo que constitui a nossa vida. Uma coisa muito importante, é que nós garantimos, nós financiamos famílias e moradias através do Orçamento Geral da União para as comunidades de Beira Rio, Jardim Beira Rio, Pantanal, Deus nos Acuda, também conhecido como Paraíso, e Xuxa. Então, uma outra coisa foi que as pessoas que saíram daqui para a gente construir essa Via Mangue, elas tiveram um benefício de ter sua casa própria. Então, veja bem, você não prejudicou essas pessoas que moravam aqui em habitações precárias, muitas vezes correndo riscos. É, querida, eu olho para você, pode deixar. Eu tenho certeza que o prefeito é uma pessoa sensível e vai atender a senhora. Mas, de qualquer jeito, eu vou pedir para alguém da minha equipe, por favor, aqui, ó. Vocês podiam, o pessoal aí da Secretaria-Geral podia atender. Vai lá. Bom, outra coisa que eu acho importantíssima é que as famílias, essas famílias moravam em palafitas, gente, em palafitas. Então, a melhoria vai ser significativa, tenho certeza que já foi. E a proteção dos mananciais, porque essa é uma obra plenamente e ambientalmente correta. Então, por três razões, eu fico muito feliz de estar aqui, de estar participando dessa inauguração. E eu sei que nós temos uma quantidade imensa de obras em parceria, ora com o Estado, ora com a Prefeitura, espalhada por todo o Recife e pelo Estado de Pernambuco. E aí eu queria dizer uma outra coisa para vocês. Eu vou sair daqui e vou lá no terminal Cosme e Damião. Esse terminal Cosme e Damião também foram feitos em parceria com a Prefeitura e o Governo Federal. O terminal do BRT, não o terminal do metrô, nós vamos inaugurar, né, prefeito? O terminal do BRT. E é uma obra também que, eu vi as fotos, mostra uma qualidade que é muito importante, porque tem de ter um princípio nas obras que a gente faz para a população. Elas têm de ser de qualidade, elas têm de respeitar a nossa população e garantir que tudo que nós fazemos para ela seja da melhor qualidade possível. Logo depois de eu ir lá no Cosme Damião, eu vou fazer uma formatura do Pronatec, o Programa Nacional de Ensino Técnico, que é, eu acredito, um dos programas mais importantes do meu governo, porque é garantir para as pessoas, para qualquer brasileiro e qualquer brasileira, acesso à educação técnica, à educação profissionalizante. E a gente sabe que educação técnica e educação profissionalizante significa qualidade do emprego, significa mais renda, mais dinheiro no bolso, mais comida na mesa, mais oportunidade. Então, nós vamos participar da formatura, gente, da formatura de 1.300 jovens, homens, mulheres, adultos, que têm com isso uma grande oportunidade. Nós colocamos 14 bilhões de reais, fazemos uma boa parceria com o Sistema S e os institutos federais de educação tecnológica, que são as nossas escolas técnicas. Eu não sei se você sabe, mas nós já tivemos proibidos de fazer escola técnica até 2005, quando o Lula mandou uma lei acabando com a proibição, porque era proibido que... Veja bem vocês, era proibido que o governo federal construísse escola técnica. Então, hoje, não só nós
expandimos as escolas técnicas por todo o Brasil, inclusive aqui em Pernambuco. Pernambuco foi muito beneficiado, mas também garantimos uma parceria com o que há de melhor em escola e ensino técnico. Sistema S, SENAI, SENAC, SENAT e SENAR e aos institutos federais de educação. Finalmente, eu quero dizer que mais tarde eu estarei junto com o presidente Lula numa reunião. E quero dizer que o presidente Lula é dos nordestinos pernambucanos um dos mais ilustres, junto com tantos outros que nasceram aqui, poetas, como João Cabral de Melo Neto, Gilberto Freire, Josué de Castro, que é... que é motivo de orgulho para todos vocês, motivo de muito orgulho. Então, eu vou encerrar para poder cumprir essa agenda e estar certinha no meu compromisso lá com o Lula, que é às 19 horas. Agora, antes disso, antes de beijar todo mundo e agradecer, eu vou dizer que eu vou passar ali, ó. Vou passar, mas vocês vão entender, né? Vocês vão entender que é rapidinho. A gente tira um retrato, dá um beijo bem gostoso e, como vocês dizem, um cheiro. Eu vou dar um cheiro. E nós podemos voltar a qualquer momento com mais informações sobre a viagem da presidenta Dilma Rousseff a Pernambuco. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.